Fala aí, amigos do meu canal, tudo bem com vocês? Quem tá falando é o Leandro. Você que tá chegando aqui pela primeira vez, que ainda não é inscrito, por favor, clique aqui embaixo, inscreva-se, deixa o joinha para ajudar a gente continuar produzindo conteúdo para vocês. Quando você se inscrever aqui, aperta no sininho e marque a opção todas, porque aí o YouTube vai lembrar para você toda vez que a gente postar um vídeo novo. E aí você vai receber em primeira mão, tá bom, pessoal? Aí eu vou mostrar para vocês nesse vídeo aqui como fazer muda de romã por estaquia, pelo galho, né? A gente vai pegar agora o galho aqui, vou mostrar para vocês. Vamos fincar na terra e eu vou mostrar para vocês aí como que faz essa muda, tá bom, pessoal? Vem comigo. Então, pessoal, a gente tem uma quantidade muito grande de galhos. Porém, como ela está produzindo, eu não vou tirar um galho que tem fruto, né? Que tem romã. O que eu vou fazer? Eu vou pegar esse galho aqui, por quê? Porque ele não tem flor e nem tem fruto, para a gente não perder. Mas eu poderia pegar um mais grosso ou um galho mais fino, não tem problema nenhum. Eu vou tirar esse aqui. Vou fazer um vídeo bem rápido aí para vocês. Como que a gente vai fazer? A gente vai quebrar ele aqui, ó, para baixo, ó. Ó, a câmera aqui não deixa eu... Calma aí, rapidinho, pessoal. Vou tirar... É só pegar esse galho aqui, ó, que tá na minha mão, e puxar ele para baixo. Só que o outro não tá deixando. Vou quebrar ele aqui e já volto. Pronto, pessoal. Vira aí. Ó, retirei ele. Aí, retirei o galho. Tá vendo? Qual é o segundo passo? Remover todas as folhas e deixar somente as duas de cima, da ponta, porque a folha ela consome muita energia da planta e vai dificultar o processo de enraizamento dela. Vou mostrar para vocês aí como que vai ficar. Aí, pessoal, tem que ficar dessa forma aqui, ó, somente o galho e na ponta aqui, ó, uma folhinha, e mesmo assim eu ainda vou cortar a metade dessa folha. Aí o que que você faz? Vem aqui, ó, finca ela na terra. Eu até molhei um pouquinho, mas não molhei muito não. Pode enterrar bem. Depois, pessoal, o que que vocês vão fazer? Molhar e deixar na sombra. Porque se colocar no sol não vai dar certo, porque no sol ele vai secar muito rápido a terra. E quando a planta tá desse jeito, a gente precisa deixar o solo sempre úmido, beleza? Então tá bom, pessoal, vamos observar. Vou deixar essa planta aqui para enraizar para vocês verem. Vocês estão vendo aí, ó, no potinho branco. E depois eu vou mostrar para vocês como ficou. Valeu? Valeu! Então, pessoal, voltando aqui, tem uma surpresa para vocês. Esse novo vídeo que eu estou falando agora já se passou um mês, mais ou menos, e 6 dias. Parece que foi dia 4 de setembro que eu fiz essas mudinhas aí, essa mudinha de romã que eu acabei de mostrar para vocês. Hoje já é dia 10 de outubro, se não me falha a memória, deixa eu confirmar. Desculpa, hoje é dia 12 de outubro, feriado. E aí a muda está aqui, ou seja, um mês e 6 dias. Eu vou mostrar para vocês como ficou essa muda. Pode fazer aí na sua casa, que não tem como dar errado, não tem. Olha aqui, o mesmo pote que eu gravei, eu deixei ali, vocês podem observar. Olha as folhas saindo. E o melhor de tudo, pessoal, aqui, ó, vou parar aqui que a mão treme, né? Ó, já tá dando para, já tá dando flor, gente, para dar romã. Olha isso, que legal. Vocês estão vendo? Olha isso, já tá dando flor. Parece até mentira se a gente for contar, né? Mas vocês podem observar aí, ó, os galhos. Olha, saindo as folhinhas. Daqui uns dias vocês vão ver, ele vai estar bem cheinho. Que legal, né, pessoal? Muito simples e bem tranquilo. Vou tentar chegar um pouco longe assim, puxar no zoom para ver se não fica tão embaçado.
Muito legal, né, pessoal? Muito top. Pode fazer que dá certo. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aí pra gente, se inscreve aí no nosso canal. Nós vamos continuar fazendo outras mudas de outras frutíferas para vocês. Tá bom, pessoal? Muito obrigado aí pela sua atenção. Não deixa de ativar o sininho de notificação para quando a gente postar um vídeo novo, o YouTube lembrar para você. Valeu, pessoal. Fica com Deus, tamo junto e até o próximo vídeo.